Fala pessoal, a gente está aqui hoje fazendo um treininho aqui para a Corrida da Fogueira aqui de Patrocínio, Minas Gerais. Treininho tranquilo, sossegado, trajeto de 4 km, aqui saindo da Praça da Matriz, pegando aqui até o viaduto lá na Jacinto Barbosa, retornando pela Rui Barbosa e depois finalizando aqui na Praça da Matriz novamente. Eu creio que vai ser uma corrida bacana, a nossa inscrição já está feita, vai ser um evento muito bacana, um evento tradicional aqui na cidade de Patrocínio, Minas Gerais. Faça sua inscrição, venha participar com a gente, venha cuidar da sua saúde através da atividade física, através da corrida de rua, que é uma atividade gratuita, você não gasta nada, é só ter disposição e vontade de cuidar da sua saúde, cuidar do seu bem-estar. Traz a sua família também para praticar esporte. Se você tem filhos, no domingo a gente vai estar tendo a Corrida da Fogueirinha. Traz seus filhos para participar, é um momento de interação familiar, fazer amizade com outras pessoas e além de estar cuidando da saúde. Prestigiar esse evento vai ser maravilhoso para todas as famílias de Patrocínio e região e você está convidado a vir participar com a gente. Vem para cima, vamos correr, corrida é saúde.